A Cama Articulada Saga Brasil tem o prazer de apresentar este conjunto Tempur, composto por colchão Tempur Original Elite, 25 centímetros, importado da Dinamarca, material viscoelástico puro com certificado da NASA. Este colchão Tempur, ele oferece um grau de conforto absurdo, fazendo com que você deite e tenha um conforto instantâneo, ausência de pressão e melhora da circulação sanguínea. Um colchão realmente diferenciado. Abaixo desse colchão, nós temos uma cama articulada também da Tempur, fabricada pela Ergomotion, que é a maior fabricante de camas articuladas do mundo, importada pela Tempur no Brasil. Então aqui você pode ver o logotipo da Tempur na cama. E essa cama articulada, aqui na Saga Brasil, está colocada sobre uma base que foi desenvolvida exclusivamente para essa cama. É uma base que você pode ver os detalhes, ela é bipartida na lateral e não ao comprido, como as normais. O pé é de alumínio, de altíssimo padrão, bom gosto, qualidade, durabilidade e resistência. Um pé em alumínio. Muito diferenciado realmente. Quando você vê essa cama, você não imagina que ela é articulada. Então você tem, através do controle remoto Tempur, que é este controle com várias funções, você tem a opção de fazê-la movimentar com um simples toque no botão. Eu apertei o botão da televisão, por exemplo, e a cama vai se colocar na posição de ver TV automaticamente. Aqui você consegue perceber melhor o mecanismo de articulação da cama Tempur. Eu vou levantar um pouquinho mais aqui as pernas para que você possa visualizar. E aí você vê a base colocada sobre esta base design desenvolvida pela Saga Brasil. Realmente é um bom gosto incrível. Um produto que fica muito bem acabado na sua residência, no seu quarto. Aqui mais uma vez o controle remoto, voltando agora para a posição flat, que é a posição horizontal. Silenciosa, confortável, com luz de cortesia noturna. Aí você tem também uma posição que é anti-ronco, é essa posiçãozinha onde tem as letras Z. Essa posição anti-ronco, ela vai elevar o tronco num ângulo que permite que você não ronque, e que também combata os sintomas de refluxo durante a noite. Então, é uma posição muito procurada por todos os usuários. Você tem a posição de gravidade zero. Essa posição de gravidade zero foi descoberta através de pesquisa da NASA para oferecer o máximo de conforto para o usuário. O relaxamento é muito grande e, ao mesmo tempo, você vai ter melhora da circulação venosa pela elevação das pernas e melhora da circulação sanguínea geral no seu corpo. Diminuição da pressão cardíaca para bombear o sangue de retorno. Então você tem uma posição realmente muito confortável, agradável de ficar para relaxamento. A cama Ergomotion tem 3 anos de garantia. Ela tem luz de cortesia noturna, entrada USB para carregar os seus aplicativos, seu celular, seu tablet. Ela vem com pés originais em metal preto, regulável em altura. Então você consegue colocar essa cama articulada em cima de uma cama box, em cima da sua cama tradicional ou mesmo em cima dos pés que acompanham a cama, com várias regulagens de altura, de 5 até 40 centímetros de altura. Aqui na Saga Brasil você encontra essa e muitas outras opções. Entre em contato conosco, 0800 59 107 59 ou pelo site www.camaarticulada.com.br. Tempur é na Saga Brasil.